Naruto sempre teve muito filler, e eu acredito do fundo do meu coração que a partir de um certo tempo as pessoas já começaram a se ligar que esses fillers de Naruto obviamente não são canônicos. Seja a saga do Sora, seja a saga do Utakata, e seja os milhares de fillers que tem na Guerra Ninja. Acredito que todo mundo saiba que eles não são canônicos. Eis que então que surge Boruto. Boruto é um anime que basicamente tem muito mais filler do que Naruto teve, porque de um total de, sei lá, Boruto tem uns 150 episódios, ou talvez esteja encaminhando para mais, se provável. E ele possui a pachorra de ter apenas duas sagas adaptadas. As únicas sagas que Boruto adaptou foi a saga do Momoshiki, do Kinshiki, e foi a saga dos bandidos Mugina, que é aquela saga que tem aquele cara que é um canibal. Em resumo também, você pode incluir também o Naruto Gaiden e o One Shot que o Kishimoto fez no Mitsuki, mas no geral é tudo filler. E eu não sei exatamente de onde surgiu esse negócio que as pessoas falam que Boruto não tem filler. E, tipo, isso claramente é uma forma de eles enrolarem você porque ninguém, eu repito, ninguém vai querer admitir que o seu anime inteiro não vale. Eles vão tentar enfiar que o bagulho é canônico, até que alguma mídia no futuro vai ter que tirar esse conteúdo para poder compactar num conteúdo canon que vai ter que ter, sabe? Todo anime é assim. Todo anime grande, por exemplo, Dragon Ball, já teve muita coisa que era canon pra época, mas que acabaram descartando com o tempo. Naruto é assim também. E Boruto vai ser assim também com o tempo. Então hoje eu vou dar um guia pra vocês de como que vocês vão assistir Boruto sem ter que assistir filler nenhum. Primeira coisa que você tem que fazer, você vai ter que abrir o mangá de Naruto e ler o capítulo 700. Ele é um capítulo que nunca foi adaptado pro anime, eu não sei por quê, mas fizeram isso. Ele é o capítulo basicamente que introduz a nova geração de maneira rápida, sabe? É uma forma meio sutil. Aí beleza, a partir daí você vai pro episódio 19 até o 23 de Boruto. Você ignora todo o começo de Boruto que isso não importa, tá legal? Não importa. Aí beleza, tu vai assistir o 19 ao 23, que você vai ter no caso o arco da Sarada, que lá tem o bagulho do Shinnok, tem os clones, tem a aventura com o Naruto e com a Chow-Chow. Beleza, você vai assistir isso aí, é rápido, são só 4 episódios. Aí beleza, tu vai pular pro episódio 39. O episódio 39 é a adaptação, no caso, do mangá One Shot que o Kishimoto fez do Mitsuki, que mostra a origem dele. Então, sem nem ter que assistir Boruto, ainda você já sabe quem é o Mitsuki e quem é a Sarada apenas com esses capítulos próprios. Agora a gente vai, no caso, pro arco do Exame Chunin, mais o arco do Momoshiki Kinshiki. Ele abrange de episódio 52 ao 66. E, no caso, ele tem algumas adições. No caso, as lutas do Exame Chunin são mais complexas, ponto pro anime. Mas eles também introduziram um Otsutsuki novo, que ele nem é útil para essa saga, ele não é importante, porque ele só queria um velho depois num filler que vai ter de viagem no tempo depois, então a gente vai ignorar completamente ele. Aí você vai então pro arco dos bandidos Mugina, que é o caso, o arco do canibal, que você vai no caso do episódio 141 ao 151. No caso, esse vai ser o mini arco que tem do mangá. Que apesar de ser um mini arco, tem mais episódios que o Exame Chunin e a saga do Momoshiki. Então eu tô até um pouco curioso aqui com a minha pesquisa. Aí beleza. Aí a partir daí, você vai do capítulo 16 do mangá e voa lá. Você tá com Boruto zerado. Você completou Boruto e você assistiu, sei lá, menos de 20 episódios, provavelmente? E só pra vocês terem ideia, eu vou mostrar pra vocês aqui a quantidade de arcos que tem no mangá. Vocês podem ver agora mesmo no mangá que o mangá só possui 4 arcos, inclusive o último arco ainda em andamento. E vocês podem ver aqui mesmo que o anime de Boruto tem 17 arcos. Eu vou repetir, 17 arcos. E olha só isso, pessoal. Olha só isso, pessoal. Não tem como vocês não falarem que isso aqui é filler. Mas o problema de Boruto é que ele introduz uns fillers que eram pra ser muito importantes. Por exemplo, eles introduziram um maluco lá da organização, cara. E bem, ele é exclusivo do anime, ele não aparece no mangá, sabe? E isso é uma forma ruim de você fazer seus fillers, porque quando você pega, sei lá, coisas importantes de mistura, você acaba ferrando muito. Por exemplo, em Cavaleiros do Zodíaco tem um arco do Cavaleiro de Fogo, que ele é irmão do Cassius. Quando você pega elementos importantes da trama e você junta com o filler, é basicamente um desespero pra você falar: olha, meu filler é importante. E não é importante, sabe? O seu filler não é importante, sabe por que você fez isso, sabe? Existe muito personagem que deveria ter o seu filler, mas você tá desperdiçando criando conteúdo original de uma coisa que não precisa ter conteúdo original, porque o cara tem poucos membros. Entende? Não faz sentido. E pra vocês terem ideia como é que isso é preguiçoso,
Tenta imaginar Naruto clássico. Depois do arco onde o Naruto e o Sasuke se enfrentam, e daí tem aquelas 5 temporadas inteiras de fillers de Naruto. Agora, imagina que nesse tempo, eles introduziram um membro da Katsuki. Um membro da Katsuki exclusivo do anime. E daí, sei lá, o Naruto criança, ou qualquer outro personagem da criança lá do Naruto clássico, derrota esse membro. Você não acha que vai ser bem merda pra quando introduzirem a Katsuki depois, oficialmente no Shippuden, com todos os membros bonitinhos? Vai ficar um negócio meio feio? Pois é. Porque pra Boruto foi feio, na minha opinião. Não deveriam ter feito isso. E tem arcos também onde personagens importantes morrem, como o Onoki. Aquele arco do cu. É claramente filler, entende? É claramente filler, entende? É muita perda de tempo. Mas eu sei que em algum momento vai ter as pessoas falando aqui que Boruto não tem filler, que eu tô errado, etc. Mas tudo bem. Irrelevante se você acha que Boruto tem filler ou não, você pode seguir esse guia e você não vai ter problema nenhum. Então a gente se vê no próximo vídeo, gente. Valeu e tchau.